Nesse vídeo, nós vamos conhecer a MTA 6500. Dos três lançamentos de garra perímetro da AFR, nós já vimos a 6200, a 6300 e agora a 6500, é a top de linha. É a que permite fazer leitura pela garra de corrente AC e DC. Tem todas as funcionalidades de um multímetro e é pequenininha. Lê até 800 amperes AC e DC pela garra. Então vamos testar para ver se realmente ela atende todo esse padrão. Ela é muito pequena, né? Ela é estreitinha, boa de pegar, uma abertura bem razoável da garra, né? Um tamanho também razoável da garra e tem todas as funcionalidades. É um True RMS, AC e DC pela garra, como eu disse, né? CAT 3 300 volts ou CAT 2 600 volts. Sobre tensão, ela lê 600 volts em AC e DC também. Trabalha com duas pilhas AAA, como os outros equipamentos da família. Mas ela é bem pequenininha, bem bonitinha. Realmente é um equipamento bem legalzinho. Ele é todo plástico, mas bem construído, né? Tem a guia para não se perder. Uma telinha bonitinha. É claro que eu confesso que em termos de design, eu gostei muito da 6300, né? Se você não viu o vídeo, deixa aqui embaixo. E não esqueça também de se inscrever no canal, ativar o sininho para as notificações para não perder aí nosso vídeo. E entrar na loja da FR, que eu vou deixar o link aqui embaixo. E se for comprar alguns equipamentos, utilize o cupom de desconto, você ganha. E indica para a FR que o nosso canal aqui também é relevante. E o maior benefício, né, de comprar na FR... Número de série, nota fiscal e garantia no Brasil. Além do manual em português, é claro. Bom, além da garra, que nós vamos testar item a item, ela também é uma garra que faz teste de temperatura e veio com esses novos conjuntos de cabos que a FR vem trazendo. Ainda não são os cabos perfeitos, são os mesmos dos três conjuntos. Esses aqui parecem um pouco mais grossos, né, talvez pela corrente DC, mas ele é exatamente o mesmo padrão, né, bem macios, não são silicones, mas são cabos bem macios. Tomara que continue evoluindo aí e chegue num padrão que a gente gosta. Ele também vem com o case, então um casezinho mole, mas acolchoado, né? Então, com uma proteção interessante, porque ele é todo acolchoadinho, apesar dele não ser uma capa dura. E vamos começar os testes, né? Vou começar com os testes padrões que a gente faz nos multímetros, começando com resistor, capacitância, diodo e continuidade, e depois nós vamos lá para DC, AC, frequência e assim por diante. Então, vamos lá. Aqui um ponto negativo, para não esquecer no final, né? Fica ruim quando não tem uma cor, né? Para quem não conhece, então, um bornezinho preto, um bornezinho vermelho, ajuda aí para quem é iniciante. Mas encaixa muito bem, né? Toda ela é... parece toda bem encaixadinha, né? Legal. A tela dela é exatamente a mesma tela do 6300. Eu não duvido, inclusive, que seja a mesma aplicação e vamos ter os resultados similares. Em todo caso, vou deixar no automático e vamos começar a testar os resistores, começando aqui com de 1 mega e depois indo para os próximos. Um mega, perfeita a leitura, né? Excelente. 10K. 100 ohms. Eu vejo que a leitura é a mesma do 5300, né? 3.3, olha que precisão, muito bom. E vamos ver o menos de 1. 0.05, né? Não dá a medição correta, né? Deveria dar 0.38, mas aceitável. Vamos para a capacitância. Vou para o teste pico, apesar de ter quase certeza que ele não vai ler. Olha só, parece que leu, hein? Parece que leu. Dos 10 picofarads, deu um pouquinho mais que normalmente dá. Bom, interessante. Vamos para os 10 nano. 9.24 nano.
1.5 micro, 1.5 micro, muito preciso. Que excelente quando a gente vê esse tipo de detalhe. E vejam, apesar da tela ser a mesma e o software parecer ser o mesmo, a impressão que dá é que o 6500 ele tem um detalhezinho de qualidade a mais do que o 5300, do 6300. Apesar de novo, eu achei o 6300 muito bonitinho. Cento 3 micro, excelente, vamos para o 3200. Muito bom, muito boas medições. Vamos para o diodo. 0,56. 52, excelente. Vamos tentar o LED. Está oscilando um pouquinho. Está medindo, ó, 178, que normalmente está aí. Agora sim, estabilizou. Qualquer mexidinha ele dá uma oscilada, mas marca perfeitamente bem. Então, em termos de multímetro, funções de multímetro, ele é muito bom. Realmente muito bom em tudo. Vamos aproveitar e antes de ir para a tensão, vamos olhar a frequência que já está aqui à mão. Depois a gente vai para as tensões. Então eu vou começar a 1 kHz. Opa. 1 kHz. 1 kHz, perfeito. Vamos a 3 MHz. 3 MHz. E vamos a 10 MHz. 10 MHz. Então, frequência tranquilo. Vou fazer aquele testezinho que eu acabo não fazendo, mas que eu vou fazer, vou botar 10 Hz. 10 Hz, olha, foi muito bem. Mesmo embaixo, né? Vou botar 1 Hz só para sacanear. Ó, ele sim. Não, olha só. Pô, poucos equipamentos conseguem marcar 1 Hz. Perfeitinho, ele deu perfeitinho. Que legal. Então, frequência... se sai com louvor. Vamos para os nossos testes de DC, que é aquele basicão, né, que a gente fala, se não medir tensão DC não serve para nada. Tensão DC, então ele tem uma escala tensão DC e tensão AC, diferente do outro que se seleciona, que eu tenho separado, né? Então tensão DC, vou começar então com os 19 volts. Perfeito. Vamos para o 5, excelente, e para o 12, excelente. Como eu acredito que ele também vai marcar milivolt como no outro fez, vamos colocar aqui 50 milivolts também, para quando a gente trabalha com eletrônica, é bem interessante ele medir uma tensão baixa. 50 milivolts, olha que legal, muito bom mesmo, realmente muito bom. E olha que bonitinho esse display, é legal, né? Realmente a FR acertou muito na escolha desses equipamentos aqui. Vamos para o AC, tensão AC, 221. Sem problema nenhum. A luz aqui tá ligando, né? Talvez dê algum reflexo aí nas câmeras, espero que não. Vamos testar a corrente, mas antes, vamos no NCV dele. Cara, eu vou dizer, o NCV dele, para mim, acho que foi o melhor de todos, né? Porque, no fim, ele dá uma distância boa, é sensível,
só marca realmente rápido quando está bem, muito próximo. Muito bom, assim, em termos de sensibilidade, certamente é o mais interessante. Agora vamos ver se ele consegue marcar a tensão, a corrente baixa, né? Então, lembrando, né, eu só tenho aqui 200 mA, né, o 0.20, que nem eu falei, mas 200 mA. E vamos ver se ele consegue marcar em AC esses 200 mA. E aí depois nós vamos para a corrente em DC. Está em DC. Vou em AC. Vou deixar a luz ligada, porque agora vem a lâmpada. Vou botar aqui na frente para a iluminação da lâmpada não atrapalhar. Parece que não está marcando aqui a corrente em AC. Ah, está em hold? Está lá, 180 mA. Deu um pouquinho abaixo, né? Deveria dar em torno de 200. 180 mA. Tá bem, hein? Tá bem, muito bem. Muito bom. Então, funciona. Eu achei que não funcionava porque eu estava no hold, mas tudo bem. Acontece. Vamos agora para o diferencial deste equipamento. É medir corrente DC. Estou em corrente DC, 5 volts. Vou definir 3 amperes. Coisa errada, não liguei a saída. Pronto, 5 volts. Vou definir 3 amperes, ativei. 3 amperes. Deu um pouquinho mais, 3.52. E eu estou marcando 3 amperes na carga. Desliguei. Vamos agora a 5 amperes. Ele dá meio a mais. Nós já vimos isso com os outros multímetros que DC, né? Lembra que eu comentei? Alguns, o 208, se não me engano, é um super multímetro, né? Um pouco caro, mas um super multímetro. Ele dava sempre um pouquinho a mais, que é esse que está aqui, ó. Eu teria que ter um jeito de zerar ele agora. Ele tá, ó, vejam que ele está dando 0,50 aqui, ó. Então esse 0,50 ele fica mesmo quando eu marco a mais. Ah, olha, zerou. Vamos ver se agora funciona. Vou botar 5 amperes de novo. Ah, agora sim, ó, 5 amperes. Excelente. Ah, agora ficou preciso. Vamos colocar lá 10 amperes. 5 amperes. Por quê? Porque a minha fonte entrou em proteção, a fonte é até 5 amperes, ele marcou 5 amperes. Excelente. Funcionou bem. Cara, muito bom. Medição de corrente DC precisa, depois que eu zerei. Lanterninha. Como é que eu ligo a lanterna agora? Ah, é. Não, é aqui mesmo. Ok. Vamos aos pontos positivos e negativos do MTA 6500. Cara, adorei, não preciso dizer mais nada. É um equipamento que marca tudo bem, pequenininho, um ano de garantia, link na descrição da loja, cupom de desconto do canal, não esqueçam disso. Um ano de garantia de uma loja do Brasil. É um equipamento muito bonitinho, né? Todo plástico, de novo, como as garras normalmente o são, né? Não tem uma proteção emborrachada. Apesar de que da 6200 tem alguma lateral de borracha aqui. Essas menores não tem, né? Muito voltada a DC. Muito voltada a eletrônica. Mas 800 amperes, 600 volts, 800 amperes. É um equipamento completo para uma bancada.
melhoraram no cabeamento. Top, top, top. Bonitinho. Olha, realmente eu estou encantado com esse equipamento. Eu não esperava esse equipamento quando, de novo, olhei na foto. Os três equipamentos, quando eu olhei na foto, eu digo, aparecem muito os equipamentos comuns que a gente encontra, mas não são. Uma tela bonita, uma boa resolução, marcações precisas. Realmente eu fiquei muito encantado com os equipamentos. FR, e parabéns para os equipamentos que vocês trouxeram. Parabéns para os equipamentos que a FR está disponibilizando no Brasil, porque eu acho que nós brasileiros precisamos ter um mínimo de qualidade nos equipamentos. A FR vem trazendo isso sempre, os equipamentos delas são de qualidade. Ponto negativo. Eu vou dizer um ponto negativo só para dizer que eu não disse um ponto negativo. Ele podia ter o design do 6300, né? Eu gostei muito do desenho do 6300. Achei ele muito bonitinho. Mais bonitinho do que esse. Mas é claro, né? De forma geral, esse aqui é mais fininho, mais fácil de pegar. E tem tudo de bom, né? Duas pilhazinhas. Olha, o seletor pequeno, mas é mais fácil de girar do que do 6300. Se você não viu o review do 6300, eu vou deixar o link aqui embaixo do 6200, do 6300 e da playlist aí da FR com todos os equipamentos deles. Uma compra que sim, posso recomendar. É um equipamento um pouco mais caro do que os outros, sem dúvida, mas é um equipamento que supre todas as necessidades. Muito bom mesmo. Tô muito feliz aí. É isso aí, FR. Tamo junto. Por hoje era isso e valeu.